enviado para saquear a colmeia. O seu trabalho é igualmente simples. Vingue mortos e impeça ele de roubar a treva. Não vê você como inimigo. Você é... troféu a ser coletado. Distorção de campo de elevação. Cash, logo acima de você. Você está convocado como em dias antigos. Tenex está congestionando nossa comunicação. Lute bem, guardião. Lute por honra. Thank you.
Você precisa ser chato.